Se tinha que você tinha força de vontade, ele puxava por ali do carro, me dava o que você me dizia. Ele sentiu, dentro de 36 discípulos, quando eu morrer, eu quero ver qual é o que vai ficar, faço construir meu nome. Quando ele sentiu, me chamava dentro da casa dele particular, e me ensinou, depois fez um teste, os próprios colegas, os próprios alunos, quando ele sentiu que eu tinha força de vontade, ele disse, Tony, sele com o céu e vai seguir com você mais tarde. Foi quando eu contei loucura, saí brigando com a polícia, brigando com os cabarés do jogo, não havia ninguém, até fingia. Ele chegava ali, tinha quatro, cinco para dar nenhum, aí tomava briga. Mas isso não é coisa que eu estou conversando aqui, não. Isso é coisa que eu saia mundialmente procurar saber. Meu nome é Antônio Conceição Moraes, o popular mestre da história. O instrutor da polícia, o instrutor da marinha, ali tem um grande sargento da polícia, o mestre Ezequiel, a comandante, o grupo foi aluno de Pimba, tem o Gato, tem o Itapuano, a comandante, e são as pessoas completamente que têm por obrigação entrar na frente hoje em dia para defender a capoeira com aqueles mestres que compreendem o que é o valor da capoeira. Porque tudo tem seu valor e tudo tem seu lugar. Vamos fazer como o japonês fez. Corrocou a parte da capoeira e aplicou um nome diferente para quem não conhece. O Karatê. Karatê é capoeira copiada. Com a calma e prestar atenção que aquilo que nasce com nome próprio morre com nome próprio. A capoeira só é uma só, é Angola. Agora, de acordo com os toques, o mestre Pimba é respeitando a ausência, eu gosto de respeitar mais a ausência do que a presença, ele tirou de dentro do toque da capoeira Angola, aquele toque que chama cavalariça, que é briga de rua, e aí criou o nome de regional. Mas a capoeira é uma só. Hoje em dia, ainda aguento, na Bahia, em todas as festas de lago, o único mestre é em praça pública. Botar uma roda de capoeira com uniformidade, em roda de capoeira ninguém joga dinheiro. E ter respeito dos alunos ao público, até aos autoridades. Eu exijo respeito, eu exijo união, e tenho meu público que sabe que eu sou. Tá? E dia 4 de dezembro, a festa confirma. Então eu quero ser os senhores estão na frente, peço encarecidamente, como organizar o que é nosso? O que é nosso, é nosso. Tem um nome próprio, tem que morrer com o nome próprio, e não dar confiança, não pedir homenagem a ninguém, nada de karatê, nada de coisa, nossa. Karatê é a capoeira copiada. Presta atenção, os martelos, a meia-lua. Eles estão vindo agora ter a cabeçada. Estão agora ter a cabeçada da capoeira. A mim quem não me tem, não me engana, eu não como nada. Não. Eu sempre fiquei com eles todos. Então eu quero dizer aos senhores, não como melhor de nenhum, nem como sabe. Eu quero trazer uma realidade para todos seguir aqueles caminhos que vê. É a cultura, é a capoeira. A capoeira, um homem, um capoeirista. Depois dele ter raça e ter agilidade no corpo, ele é homem competitivo para brigar com 4, 5, 6 homens. Digo eu, não querendo ameaçar ninguém. Digo eu que já briguei, brigo. Hoje em dia, com 64 anos, sou pai de 30 filhos. São três coisas cegas no mundo que não avisa quando vem. É a raiva, a sorte e a simpatia. Então deixo um abraço, eu deixo a compreensão, eu deixo o desenvolvimento, eu deixo a alegria e o prazer dessa equipe construindo o que é nosso para botar o que é nosso na frente. Para não pedir homenagem a ninguém e dizer, viva o Brasil e viva o que é nosso e que é a capoeira. A autêntica histórica do Afro-Brasil. Agora junte ela com o que vem.